much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. Olá, meninas e meninos, iniciando mais um videozinho, e no vídeo de hoje, lindeza, é da hashtag O Outro Lado do Crochê. Espero muito que vocês gostem, que vocês se animem aí a fazer o seu crochê de acordo aí com a sua realidade, de acordo aí com a sua rotina. Como vocês viram aí, já tomei o meu cafezinho aqui e agora são 7h35 da manhã. Vou iniciar minha produção no dia de hoje. Hoje o tema é vlog de produção, então vou gravar o dia inteirinho meu aqui. Espero muito que vocês gostem aí em casa. Mas antes de estar falando aqui certinho métodos do dia de hoje, do vlog da minha produção, eu vou falar para vocês aqui, gente, quem faz parte aqui da hashtag O Outro Lado do Crochê. Tem a Roseli Crochê Dicas, Negra Ateliê, Crochê da Manu, Artesanato da Vilma e Criar de Crochê Natália. São todas essas lindezas que fazem parte aqui da hashtag. Vou deixar para vocês agora a vinheta. E lembrando, depois que assistir aqui o meu vlogzinho de produção, vai lá no canal das amigas e está vendo o que ela produziu no vlogzinho de produção. E hoje aqui no meu vlog de produção, gente, já separei as coisinhas que eu preciso estar fazendo no dia de hoje. Tem uma encomenda de um tapetinho, então já me adiantei no dia de ontem, já fiz o square aqui na corzinha marrom, gente, olha que coisa mais linda. E já passei o verdinho acaso eu passei agorinha cedo, ó. Para poder adiantar, eu vou ter um compromisso agora no período da manhã que vai estar me atrasando um pouquinho, mas eu tenho certeza que eu vou conseguir dar conta. Então, eu tenho que fazer um tapete, que é uma encomenda. Aqui, ó, eu tenho esse paninho de prato. Gente, olha que estampinha mais linda. Eu sou realmente apaixonada por esses paninhos de prato. Esse paninho de prato aqui, gente, é o KN. Eu vou até mostrar aqui para vocês a medida desse paninho de prato. Eu gosto bastante de estar trabalhando com ele. Aqui, ó, é o KN. E ele tem a medida de 42, ó, por 68. Você consegue estar comprando esse paninho de prato lá no Cerqueira Armarinhos. Eu vou deixar aqui o contato deles para você estar entrando em contato e fazer o seu pedido de paninho de prato. O pacotinho com 5 paninhos de prato da mesma estampa, você paga aí no valor de R$8,50. Então, é bem barato. É uns paninhos de prato barato e eu gosto bastante de trabalhar com esses paninhos de prato aqui. Então, eu tenho encomenda de um barradinho para fazer aqui nesse paninho de prato de duas carreiras, que já tem vídeo aqui no canal. Vou deixar depois aqui na descrição para você estar fazendo esse barradinho, que é super econômico, rapidinho. E eu vou estar fazendo na cor amarela, que aliás, esse amarelo aqui é o amarelo ouro da linha Rainha. Que é esse aqui, gente, olha que cor mais linda. Eu vou estar passando aqui nesse paninho de prato, ó. Já fiz o caseado no dia de ontem, nesse paninho aqui, ó, da galinha. Olha que coisa mais linda. E quando eu faço assim um caseado, eu consigo fazer o barradinho aqui super rapidinho, né? Porque é de duas carreiras, então depois eu vou ter que estar passando o barradinho, fazer o barradinho nesse paninho de prato, para depois utilizar aqui a linha Rainha na cor amarelo ouro aqui nesse paninho de prato. Então, vou ter que estar fazendo dois paninhos de prato com barradinho de duas carreiras. E aqui eu vou mostrar para vocês, gente, que eu tô com o paninho de prato da bonequinha Sapeca. Olha, gente, que coisa mais linda esse paninho da bonequinha Sapeca. A bonequinha Sapeca, gente, eu sou apaixonada por ela. Fica muito lindo o vestidinho nela, ou a sainha. Eu vou estar fazendo um vestidinho nessa cor aqui, ó,
que eu tenho aqui em casa, que é uma sobrinha, que é da linha lisa. Gente, essa cor eu acho linda. Olha que lindo que vai ficar aqui. Então, tem que estar tá fazendo o vestidinho, né, dela. E ainda eu vou ter que passar todo o caseado em volta. E esses paninhos de prato aqui, você compra no pacotinho com três da mesma estampa, né, no caso da mesma cor. E você paga no valor de R$ 11. E é dessa marca aqui, ó. Engoma têxtil. E é 72 por 45 centímetros. Você também encontra esse paninho de prato lá no Cerqueira Armarinhos. Lembrando que eu vou deixar o contato deles aqui na descrição para você. Então, hoje o meu dia tá bem corrido, tenho que produzir o vestidinho da bonequinha Sapeca, que vai ficar lindo, gente. Depois eu vou mostrar para vocês. Também tenho que fazer o barradinho, que eu tô vendendo na promoção agora esses paninhos de prato a R$ 5. Então, eu tenho que correr para fazer esse paninho de prato. E no caso, né, vou ter que estar fazendo mais um para poder estar utilizando aqui a linha rainha. E lá também no Cerqueira Marinho, gente, vocês conseguem comprar a linha rainha, três coninhos desse aqui, por R$ 18. Cada cone de linha aqui sai a R$ 6,20. E no barradinho que eu faço é super econômico, gasta bem pouquinho. Então, para mim aqui, super compensa vender a R$ 5, como eu estou fazendo aqui na promoção. E vou produzir também esse tapetinho aqui, ó, que é a encomenda. Eu vou estar fazendo aqui. Então, espero muito que vocês gostem desse vlogzinho. Fique até o final para ver se eu consegui dar conta aqui da minha produção. Então, vou iniciar e já volto. Lindezas, e eu venho aqui com o resultado do vlogzinho do meu dia. Espero muito aí que vocês gostem. E se vocês escutarem barulhinho, é o Gustavo que tá brincando aqui pela casa. Gente, graças a Deus consegui finalizar aqui a minha produção como meta que eu tinha no meu dia. Sou muito grata a Deus por tudo que eu consegui produzir no dia de hoje. Estou muito feliz. Tem dias que a gente produz bastante, mas tem dias que a nossa produção não é tão produtiva. E tá tudo bem, gente. Primeiro eu vou mostrar aqui para vocês a encomenda que eu tinha aqui, que era esse tapete. Gente, mas ficou tão lindo esse tapete. Eu vou abrir aqui para vocês. Olha que lindeza que ficou esse tapete. Foi tudo feito com as sobrinhas, como eu mostrei para vocês no videozinho aqui, né? A sobrinha que eu tinha para estar colocando aqui nesse tapetinho. Então, consegui fazer um dinheirinho extra. E vou mostrar para vocês aqui também a etiqueta que eu vou estar colocando. Essa etiqueta, gente, você consegue com um preço super acessível da Samira. Eu vou deixar para vocês o contato da Samira aqui, o telefone dela aqui na descrição. Quando você entrar em contato com ela, fala que foi aqui do canal da Rafa, que eu vou ficar muito feliz e tá com um preço muito bom. E também eu vou deixar o Instagram dela para você estar seguindo, que tem bastante promoção, bastante novidade. A etiqueta que eu vou estar colocando é essa aqui, ó. Ela tá com plastiquinho, eu vou até tirar para mostrar para vocês aqui o brilho. O plastiquinho aqui é bem facinho tirar, ó. Olha, gente, o brilho. Eu não sei se vai estar aparecendo para vocês. Se vai aparecer realmente o brilho real para vocês aí. Olha esse brilho. Eu vou estar aplicando aqui, acho. Eu acredito que eu vou estar colocando aqui no cantinho do meu tapete, gente. Olha que lindo que fica, ó. Que graça, gente. Olha o capricho da Samila. Então, se você não tem a sua etiqueta, eu vou deixar para vocês aqui o telefone dela, para você tá fazendo o seu orçamento, gente, muito em conta mesmo, até tô muito em conta, até tenho que preciso fazer um novo pedido lá de várias etiquetas novas para mim aqui como novidade, né, para mim tá colocando aqui nas minhas pecinhas. Então, consegui dar conta desse tapetinho aqui, que eu vou tá vendendo esse tapete, gente, a R$ 35. O próximo aqui que eu fiz no meu dia, como eu mostrei para vocês, gente, o caseado aqui super rende os barradinhos de duas carreiras. Esse barradinho aqui, gente, ele é super lindo, ó. Tem passo a passo aqui no canal, vou deixar para vocês na descrição. Então, passei o barradinho nesse aqui que já tava caseado da galinha. Olha que lindeza. Os paninhos de prato, gente, eu tô fazendo uma promoção aqui a R$ 5, ó. Olha que lindo que ficou esse paninho. E aqui o que eu tinha como meta de estar fazendo esse aqui, gente,
da galinha, da vaquinha, da porquinha. Olha, gente, que lindo que ficou conseguir fazer o outro barradinho de duas carreiras. Então, graças a Deus, isso aqui era uma encomenda desse paninho. Eu já dei conta também de uma outra encomenda. E eu vou mostrar aqui para vocês, gente. Olha que lindeza. Nossa, muito lindo. Agora eu vou mostrar para vocês a bonequinha sapeca, que eu sou realmente apaixonada. Gente, sempre quando eu faço a bonequinha sapeca, eu fico com vontade de pegar para mim. Até tenho que fazer uma para mim. Olha essa lindeza. Gente do céu, olha que lindo que ficou. Eu fiz esse vestidinho, gente, ó. Que lindo em pontos baixos aqui. E segui fazendo aqui a saia do nosso vestidinho, gente do céu, mas ficou muito lindo. Eu me baseei aqui nessa saia, foi num passo a passo da Nath, que ela fez uma sainha de crochê lá, então eu me baseei na sainha dela e montei aqui o vestidinho. Eu achei que ficou muito lindo. Deixa aqui nos comentários o que você achou aqui, ó, da bonequinha sapé. Coisa mais linda. Então, graças a Deus, consegui aqui atingir a minha meta do meu dia. O vlogzinho de hoje foi esse, mostrando um pouquinho aqui do meu dia. Espero muito que vocês tenham gostado desse videozinho aqui. É tudo feito com muito carinho, com muito amor, para te animar e te incentivar aí no seu crochê. Deixou o joinha aqui nesse vídeo? Vai lá no canal das amigas ver qual foi a produção, o vlogzinho de produção dela. Então, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Um beijinho no seu coração. E até o próximo vídeo!